sua forte mão, podes descansar na tribulação, seja tua vida ali. Salve a igreja com a nossa Senhor Jesus Cristo, amém? Amém. Quero agradecer primeiramente ao meu Deus por essa oportunidade, sou muito feliz por entrar por essas portas e ver mais um remanescente aqui reunido. Glória a Deus por isso. Que o Espírito Santo de Deus Todo-Poderoso possa confortar nossos corações, né? Agradecer ao pastor Sérgio, né? Agradecer esse ministério, pastor Haroldo, pastor Edivaldo, presbítero Henrique, que nos avisou ontem acerca dessa, trazer uma mensagem para os irmãos, uma palavra da nossa de Deus. Então nós entregamos nossa vida para o Senhor e confiamos que é Ele que vai fazer, né? Que essa palavra possa fluir no coração de cada um, amém, irmãos? Obrigado, agradecer a minha família que está comigo, né? E a gente vai procurar passar aquilo que o Senhor tem colocado em nossos corações e que o Divino Espírito Santo clareie a nossa mente, nosso entendimento, para nós sairmos daqui com mais uma porção dessa palavra, porque é essa palavra que nos fortalece todos os dias, é ela que nos dá vida para o nosso espírito, amém? Sou muito alegre, muito feliz por essa oportunidade. Para mim é um privilégio, eu fico muito feliz e com muito temor no meu coração a saber que eu estou falando para o povo de Deus e que eu um dia prestarei conta de tudo que eu venho a falar aqui diante do meu Pai que está no céu. Com muito temor no meu coração, amém? Vamos abrir a Escritura Sagrada no livro do Gênesis, no capítulo 6, a gente trazer algo daquilo que o Senhor tem colocado em nosso coração. Vocês mesmos vão estudar, porque se nós não estudarmos, nós estaremos falando palavras do nosso próprio entendimento e aí não vai edificar ninguém, amém, irmãos? No livro do Gênesis, que nós temos aqui no capítulo 6, eu vou estar fazendo a leitura do verso 8 e do verso 9, mas aí, né, como nós estamos no culto temático, culto da família, né? Então nós vamos falar de uma família que todos conhecem aqui na Escritura Sagrada, para ter esse texto. Os irmãos, se quiserem manter a Escritura aberta, se porventura nós descorremos durante o texto mais algum versículo, fica mais fácil para os irmãos, amém? Amém. Então, verso Gênesis, capítulo 6, versos 8 e 9, ele vai falar assim para nós. Verso 8 e 9. Pode ler na Bíblia de vocês, irmão, que é maravilhoso o que vocês vão ler aí. Eu fico maravilhado quando a gente pega a própria Escritura e lê, que a gente acha lindo, porque é o próprio Deus falando conosco, amém? Noé, porém, achou graça aos olhos do Senhor. Estas são a geração de Noé. Noé era varão justo e reto em suas gerações. Noé andava com Deus. Amém? Poder tomar assento, dando glória a Deus. Eu queria que vocês focassem muito nesse vídeo que nós vemos aqui. Noé andava com Deus. Amém? Então nós vamos falar sobre família, né? Família é uma coisa muito especial, uma coisa que começou com o nosso próprio Deus, né? E com uma pequena introdução, eu quero falar para vocês aqui, e depois a gente vai discorrer um pouco esse texto, né? É originário do latim família, né? A palavra família significa a junção de dois ou mais indivíduos com ligação sanguínea e genética, biológica, ou não laços ancestrais de convivência, né, legais ou afetivas que comumente viveram ou vivem na mesma casa. Então, né, segundo o dicionário, a gente tem esse entendimento, né? Só que nós que temos famílias, nós temos um entendimento acerca disso, né? Então eu, para trazer, eu tive que estudar bastante para poder trazer essa palavra aqui. Eu vou procurar ser bem sucinto, né, para poder que haja entendimento. Mas eu estudando, eu achei aqui um formato de família, né? Com uma classificação, com oito classificações. Então, como eu não sou pregador, creio que Deus tem me chamado mais para evangelizar e ser mais assim também. Estudar, aprender e transmitir, né? Então, não esperem curvas, não esperem gritos, esperem essa voz do jeito que ela é aqui mesmo, ela não vai mudar nunca. Amém? Mas vocês estão aqui compreendendo o que nós vamos falar aqui nessa noite, amém? Nessa tarde, né? Então, eu tenho outras classificações dos tipos de famílias aqui, talvez vocês já ouviram, talvez não ouviram, mas eu vou passar para vocês aqui, para que haja um entendimento daquilo que nós vamos transmitir através da mensagem, tá? Então, a primeira família que nós encontramos é a família matrimonial, né? Então, eu vou ler aqui, até a Constituição de 1988 existia apenas esse formato de família. Era o único tipo de família reconhecida judicialmente, né? Esse agrupamento de pessoas se dava exclusivamente através do casamento civil ou religioso, né?
matrimônio, né? Então, esse é o primeiro tipo de família. Esse conceito vem sendo alterado e adaptado para a realidade atual desde então. Hoje, esse tipo de família abrange tanto casais, olha só, homoafetivos, como casais heterossexuais. Isso no mundo, né? No mundo, porque a gente está uma luta ainda, né? Para ver esse negócio desse homoafetivos aí. Pelo menos no meio do povo cristão, eu creio que ainda não, né? Deus ainda não nos autorizou a fazer isso, né? O mundo está aí autorizando, mas Deus ainda não nos autorizou, amém, irmãos? Segunda família tradicional nuclear. Esse é o tipo mais comum de estrutura familiar, formado exclusivamente pelos pais e seus filhos. É composta por pais, mães, filhos, né? A união desse formato de família pode se dar pelo casamento religioso, casamento civil ou união estável, né? Então, esse é outro tipo de família que a gente vai passar. Vamos ser oito para a gente ver. Essa família tradicional nuclear. Agora, família informal. Semelhante à família matrimonial, cuja única diferença é que não há registro legal que oficialize a união do casal, caracterizando assim um aspecto informal familiar. Nessa estrutura familiar, os pais possuem uma união estável de forma não oficial. O que é isso de forma oficial? São aqueles que se juntam para morar junto, né? Que se concordam morar junto, né? Então essa é a tal da família que a gente está vendo aqui, informal. E a quarta família é monoparental, né? Tipo de família formada por um único responsável, mãe ou pai. E somente um deles assume a responsabilidade de criar os filhos. A causa mais comum desse formato familiar se dá pela morte de um ou dos pais ou separação, né? Esse modelo familiar abrange cerca de 16% das famílias no Brasil, né? Tem muitos, né? Esse modelo familiar. O quinto, anaparental. Formato familiar composto apenas pelos filhos, sem que haja a presença dos pais, como menos acontece quando os irmãos mais velhos cuidam dos mais novos. Vocês entenderam, né, o nome dessa família que eu falei? Família anaparental. Né? Agora, o sexto, família reconstituída. Família mosaico, né, ou família multiparental. Formato familiar constituído por casal cujo um ou ambos indivíduos possuem filhos de um matrimônio ou não anterior, né? Essa forma familiar é composta por pai ou mãe, padrasto ou madrasta e filhos. Quer dizer, uma família que teve aquela separação, um com o outro, né? E se formou essa família através de alguém que já veio de um segundo relacionamento, um casamento, né? Então se tornou assim. Eu estou passando para os irmãos, talvez os irmãos já saibam, mas eu não sabia, né? Eles nunca param para estudar, assim, algumas coisas. Então a gente ouve certos nomes, né? Principalmente eu que tive um grau de escolaridade muito baixo, quarta série primária, né? E você vai estudar, você fica maravilhado. Então a gente quer passar, né? Esse sétimo aqui, família unipessoal, né? Tipo de família formada por uma única pessoa solteira, separada ou viúva que vive sozinha. Legalmente, essa pessoa não pode ter a sua herança penhorada. Se tiver herança, não pode ser penhorada. Ele tem que, naquele caso, é só assim, essa benção, uma benção dessa, chegar em você assim, de repente, vai estar nos últimos dias da vida, enquanto você na rua, não tem parente, não tem ninguém, mas você sozinho, quer passar para você essa herança aqui. É uma benção isso acontecer, né? E o último aqui, família eudemonista. Nunca ouvi também. Nessa tipificação de família, as pessoas se unem afetivamente, tendo em busca a felicidade e a realização plena dos integrantes, né? Não há necessidade de laço biológico entre os membros. Então essa aqui é o quê? Que tipo que é essa aqui de família aqui? Essa família, aos olhos de Deus, não agrada, né? Porque ela, nessa tipificação de família, essa pessoa se une afetivamente, só porque se ama e acha que só vai, né, sem nenhum tipo de um compromisso, né? Ter a realização plena dos integrantes entre eles, mas sem casar, sem se comprometer, né? Não há necessidade de laço biológico entre os membros. Então, é muito estranho, né? Então, essa é a oitava, amém, irmãos? Então, eu trouxe um tema para essa mensagem hoje em cima desse texto que nós lemos, eu trouxe esse esclarecimento, só para a gente, eu mesmo não conhecer, eu achei muito maravilhoso, eu tenho que, né, o nosso tempo aqui. Tem um tempo até bom para a gente poder aprender um pouco junto aqui, mas eu aprendi, e é como diz o apóstolo Paulo, que eu aprendi com o Senhor, assim também eu vos ensino, né? Aleluia. Eu sei que Deus usa alguém também para trazer esse estudo e eu aprendi um pouco, amém? Glória. Então eu coloquei um tema nessa mensagem, assim, do texto que nós lemos dele aqui, que eu toquei aqui no último ponto aqui, que Noé andava com Deus, então ande com Deus e salve a sua família, né? Porque foi o que nós vimos aqui, ó. Logo de início nós temos, se a gente for logo no começo da Bíblia, nós vamos ver. E que o Deus, o homem, a sua imagem e imagem e semelhança de Deus criou, macho e fêmea os criou, né? Deus os abençoou, Deus disse, frutificai, multiplicai-vos e enchei a terra.
Você vai prestar atenção em Gênesis 1:27, que é, essa aqui é a primeira vez que Deus ele vai falar da multiplicação, né? E para a família, né? Multiplicar a terra. Está aqui em Gênesis 1:27 e 1:28, né? Esses dois versos aqui. É a primeira vez que Deus falou. Então, né? Graças a Deus, a gente está vendo a multiplicação aí, né? Um povo essa terra, né? Glória a Deus por isso. Que maravilha. Aconteceu que, né? Como os homens começaram a multiplicar-se sobre a face da terra, eles nasceram filhos e vieram filhas de Deus. Os filhos dos homens eram formosos e tomaram para si mulheres de todas as que eles escolheram. Então, disse o Senhor: não contenderá o meu espírito para sempre com o espírito do homem, porque é carne, porém os seus dias serão 120 anos. Então, nós lemos aí esse texto em Gênesis aqui, a gente já vê, ó, 120 anos Deus, naquele tempo, naquela geração, né? Quer dizer, era para multiplicar, era para ter muitas pessoas, né? Na multiplicação, mas por causa do que aconteceu aqui, desse desentendimento que teve, infelizmente, Deus ele teve que dar um basta, né? Deus teve que dar um basta, porque a situação naquela época estava feia. Nós vemos aqui em Gênesis 6:1, mais uma vez Deus ordenando ao homem, depois quando entrou na geração de Noé, ali Deus já deu mais uma ordenança ali. A Bíblia vai dizer que foram nos anos de Noé 950 anos ali, essa contagem bíblica assim, a gente não tem para saber o porquê desse tempo de vida, por mais profundo que você faça o estudo, né, uma contagem, você não sabe porquê que eles viviam até essa determinada idade aqui, né? Mas na segunda vez aqui, ó, que Deus ordena para que o homem povoe a terra, está lá em Gênesis 8:17, depois 9:7. Então aí tá, já são mais duas vezes. Aí foi já na geração de Noé, porque aquela geração antediluviana já morreu tudo, só ficou 8, né? Então, baseado no texto lido, aqui eu separei 5 pontos importantes de uma família que anda e quer andar com Deus, né? Aquela que quer se salvar. Então, eu separei 5 pontos dessa mensagem. Mas para a gente entender que, pelo menos aqui, até que nós vemos já por 3 vezes, em 3 versículos aqui, Deus está pedindo para si, para que se multiplique, né? Para que se povoe a terra. Porque Deus não tem prazer. Deus criou o ser humano para povoar a terra, né? E hoje, irmão, nós estamos vivendo num contexto familiar, hoje em dia, do jeito que está o mundo, está terrível. Nós estamos vendo a hora de, novamente, Deus dar um basta de novo e começar tudo de novo, porque tá demais. A gente não consegue dar um pulo lá fora, assim, para... Principalmente eu que fico evangelizando nas ruas, assim, de porta em porta, a gente vê que a situação está terrível mesmo. Então é só Deus mesmo. Então, glórias a Deus, irmão, porque o texto que nós lemos aqui, ó, quando Deus deu as ordens a Noé para fazer a arca lá, foram 8 pessoas. Nós estamos aqui hoje, 3, 6, nós temos mais ou menos 15 contando com as crianças aqui. Glórias a Deus. Se a porta dessa arca fechar hoje, você está dentro da casa do Senhor. Aleluia. Você está tendo essa oportunidade, né? Graças a Deus, irmão. Talvez muitos tiveram uma oportunidade de estar aqui hoje. A gente não pode fazer comparações acerca do que está acontecendo na vida de cada um, porque não vieram, porque não vieram. Mas graças a Deus que vocês vieram, né? Graças a Deus. Em Gênesis 5:32, a Bíblia começa a falar de Noé, né, e se estende até o capítulo 10, falando depois dos seus descendentes, né? E foi aqui na salvação mesmo, que se você pegar o Gênesis 5:32, você vai ver que ali já começa a dar um toquinho no nome de Noé ali, e dali já vai para frente. Noé e sua casa viviam uma época de depravação moral tão grande que a Bíblia diz que o Senhor viu perversidade e que aos pensamentos era sempre para o mal. Porém, o Senhor mostrou benevolência a Noé. Na verdade, a história não é somente de Noé, né? Mas de toda a sua família, né? Nós falar para entender, nós vamos ver que é de toda a sua família. No meio do dilúvio, Deus poupou a vida de 8 pessoas. Uma família, 8 pessoas ali no meio daquele dilúvio. Agora você imagina, né? Desespero, aquele povo que estava lá de fora. Que desespero que não passou. Então, irmãos, a minha palavra de hoje é essa, para nós nos mantermos firmes. Aleluia! Eu sei que a maior arca que Deus fez para nós, que Deus nos deu para construir, foi o nosso coração, para nós guardar o Espírito Santo dele no nosso coração. Porque essa é a arca na qual nós estamos dentro, né? O Espírito Santo aqui dentro de nós. Mas nem nós estamos caminhando nesse mundo tão depravado, que está depravado mesmo. Se você for ver, o mundo está depravado, está terrível as coisas. E nós vemos as coisas acontecendo desse jeito, e Deus trazendo uma palavra dessa para nós, é para nós continuar firmes, continuar sem desanimar, continuar buscando mesmo, entregando nossa vida, consagrando, porque Deus tem algo ainda a realizar em nossas vidas e através de nossas vidas. Aleluia. Nessa nação, amém? Agora eu faço uma pergunta aqui: por que Deus achou graça uma família que servia na casa de Noé? Só na casa de Noé que Deus achou graça, né? E era uma geração, tinha muitas pessoas ali, né? E aqui está a resposta: ele viu uma família moldada segundo os seus padrões
e não de acordo com os da sociedade que vivemos. Então espero que ele possa ver em nós também uma família moldada segundo os seus padrões, e não de acordo com a sociedade na qual nós estamos vivendo. Esperamos que Deus veja em nós essa família, igual ele viu a família de Noé, amém? Aleluia. Ó, e não fica na tempestade, porque mesmo que no meio de toda a confusão, Deus salvou aquele povo. Você vê que a coisa estava terrível lá fora. Eu tenho por mim, sabe, às vezes eu não sei nadar bem, mas uma vez quase que eu me afogo numa piscina de 1,80m, brincando, hein? E pulei, rapaz, mas só aqueles 3 goles de água que eu bebi ali já me levou um desespero tão grande que eu não conseguia fazer assim. Agora eu fico imaginando aquele povo ali com tanta água, né? Tentando, porque é terrível, irmão. É terrível. Então você, glórias a Deus, irmão, que nós estamos debaixo de uma mão poderosa. Glórias a Deus por isso. Quem sabe nadar talvez vai ficar um pouquinho mais, né? Quem sabia nadar naquela época talvez ficava um pouquinho mais até, mas não teve jeito. Quando Deus põe para acabar, não interessa. Você pode ser o maior nadador do mundo. Você falou que vai terminar com tudo, ele termina mesmo, amém? Então vamos não ficar firme no caminho do Senhor, porque Deus deu graça a ele naquele tempo. Agora eu fiquei entendendo quando eu estava estudando, que eu li o texto todinho, eu li até o capítulo 10, assim, para poder, sabe, ter aquela reflexão. Sei que não dá para a gente, uma pregação não é para você passar tudo, mas a gente lê para a gente poder entender o contexto, né, do que estava acontecendo ali, o que acontece ali. Aí você fica imaginando, Noé construindo aquela área. Porque se você for parar para analisar, Deus deu as medidas, né? E o formato como queria fazer. Deus não deu o material para ele fazer, né? Foi nessa parte que ele agiu, né? Por isso que ele falou, ó, ele não fica na tempestade, mas fica dentro da água, aquele que anda com Deus, né? Ele falou, ele estabeleceu lá em 6:18, ele estabeleceu esse conceito depois. Mas, ó, o mundo atualmente pode ser comparado com a sociedade da época de Noé. Estamos vivendo em uma época de deterioração moral e com muitos problemas sociais, políticos e espirituais, né? Por isso nós precisamos cuidar da nossa casa para que não haja, né? Para que não haja dela a destruição. Mas que sim, que o Senhor veja em nós essa salvação. Quando ele olhar para a nossa família e ele achar que nem falou que viu graça só naquele homem naquele tempo, fala, meu Deus do céu, é bom, irmão, cada um, não é a gente querer ser egoísta, ser orgulhoso, mas eu quero que Deus ache graça em mim. Quem quer que Deus ache graça em mim? Você não quer? Quem não quer, não? Eu quero que Deus ache graça em mim. Eu quero que ele olhe lá no céu e ache graça na minha vida. Mas quando tiver aquele poder de falar, glória, irmão, é maravilhoso. O que Jesus fez foi por muitas pessoas, foi por muitos, mas nem todos querem. Mas eu quero, do meu coração. Responda para você se você quer e reflita nisso, amém, irmão? Aleluia. Reflita mesmo. Glória a Deus. Nós precisamos chamar a atenção de Deus, assim como a família de Noé chamou. Assim poderemos receber as informações de como se constrói uma arca para então entrarmos nela. Eita, glória a Deus, aleluia. Então nós precisamos chamar a atenção de Deus, assim como a família de Noé chamou. Se cada um de nós chamar, não vai ser só 8 pessoas, não. Porque quantos, né, estão falando que já aceitaram Jesus? Quantos cristãos estão espalhados pelo mundo, né? Agora, é que nem fala, muitos são chamados, né? Serão chamados. Agora, os escolhidos, quem vai escolher é o próprio Deus. Porque nem aqui, tinha uma geração tremenda naquela época, né? E por que ele olhou para Noé? Amém, irmãos? Um segundo ponto aqui, Noé teve que agir para guardar a sua família. No primeiro ponto eu falei que quem, eu separei 5 pontos, a gente vai procurar escolher um pouco, mas se alguém não marcou o primeiro ponto, né? O primeiro ponto que eu marquei aqui, ele viu uma família mudada, segundo os padrões, e não de acordo com os da sociedade que vivia. Então esse foi o primeiro ponto que Deus viu na família que era com ele. Agora no segundo ponto, Noé teve que agir para guardar a sua família, né? Olha só, nós sempre contamos a história de Noé de forma corriqueira, mas precisamos parar para pensar o quanto foi trabalhoso construir aquela arca. Deus disse para Noé o que ele deveria fazer, mas se ele e a sua família não tivessem feito, a salvação não teria vindo. É verdade ou não é? Deus manda a gente fazer alguma coisa, e a gente já, né? É que nem a gente, nada cai dos céus. Se Deus mandou ele fazer, Ele não, eu creio que ele não questionou, né? Ele falou, ele não caiu nada. Deus não fez aparecer uma arca. Noé e sua família tiveram que construir essa arca. Deus lhe deu literalmente os detalhes para a construção. Quando estão seguindo ao Senhor, ele pode até dar a direção à sua palavra. Tem diversos guias para uma casa abençoada, por exemplo. Mas a decisão de construir e executar as suas ordens é nossa, né? Faça uma arca, Noé. Faça uma arca aí, duas medidas, tá tudo aí. Agora os materiais, as coisas correm atrás. Eu só vou te dar um modelo como você vai fazer. O que Deus está falando para nós. Guarda a nossa casa. Guarda a nossa família. Começou o ano,
né? Vamos traçar projetos, fazer planos, entregar nas mãos de Deus. Quando Deus nos dá, vamos fazer agora. Amém, irmãos? Se nós estamos na presença de Deus, Deus é poderoso para fazer isso nas nossas vidas. Abrir nossos olhos acerca do que Ele quer que nós façamos daqui para frente. Amém? Glória. Aleluia. Glória a Deus, a decisão é nossa. A ótima é de Deus, mas a decisão é nossa. Porque Ele nos deu o livre-arbítrio, né? Precisamos tomar essa atitude na nossa vida e também dentro da nossa casa. Noé precisou trabalhar. Por isso, se a arca não tivesse sido construída, certamente a família não teria abrigo para ser salvo de novo. Então, se ele não construísse a arca, né? Para resgatar a nossa casa, é necessário nós agirmos conforme a vontade de Deus, né? Conforme Deus determinou. Então, cada um sabe qual que é a sua arca, o que tem que fazer, nós já sabemos, nós temos, né, estudos para tudo quanto é lado para nós aprender. Né? Assim fez Noé, conforme tudo que Deus lhe mandou, assim o fez. Está lá em Gênesis 6,22. A palavra para a gente ver que é obediência mesmo. 6,22, está lá. Assim ele fez, né? Não permita que sua família seja dividida. Famílias fragmentadas não conseguem escapar do dilúvio. Amém? Então não permita que a sua família seja dividida. Precisamos entender que a união dentro da nossa casa é essencial para seguirmos os planos de Deus. Por isso a importância de uma família sempre conversar, orar junto e compartilhar a vida. Né? Não podemos ter igrejas cheias de famílias desestruturadas. Como podemos dizer que amamos a Deus se nós maltratarmos e ignoramos nossos irmãos? Né? Porque, irmãos, nós estamos aqui reunidos. Eu vim conhecer o Ivo aqui no Japão, os irmãos aqui, o pastor Sérgio. Hoje nós somos uma família de Deus. Não é porque nós somos uma família de sangue, mas nós somos uma família espiritual em Deus. Então nós não queremos ver dentro de uma igreja uma família desestruturada. Né? Então o que nós temos que fazer? Ouvir o que Deus tem nos ensinado, né, irmãos? Amém? Aleluia. A terceira família aqui, ó. O terceiro ponto que eu marquei, a família de Noé trabalhou toda junta antes do dilúvio e também durante o período em que permaneceram dentro da água. Imagina o trabalho que foi cuidar de todos aqueles animais e os afazeres, né, para manter a própria arca ali dentro, né? A limpeza ali, né? Nós não vimos mais, passa um filme na mente da gente, né? Tantos animais ali dentro. A gente às vezes para cuidar, eu tenho uns peixinhos lá em casa, se eu deixar sem lavar o aquário já sai aquele cheiro. Não, uns peixinhos de aquário, agora imagina o tanto de animal que foi posto ali dentro daquela arca, né? Só que eles tiveram que trabalhar, né? Não foi Deus, ó, vou mandar um anjo para fazer uma faxina para vocês, né? Vocês vão trabalhar. Aleluia. É o que nós temos que fazer, né, irmãos? Vamos trabalhar enquanto é tempo, né? Aleluia. Que maravilha! A união dentro da arca é essencial para a sobrevivência. Um lar precisa ser um lugar de abrigo, amor e respeito. Né? Os maridos precisam respeitar suas esposas, as esposas dos seus maridos, os filhos precisam aprender a conversar com os pais e os pais com seus filhos. Não. A sociedade nos mostra casamentos que não duram e filhos que desrespeitam os pais. Mas Deus diz que nós tornamos um ao casarmos, né? Nós nos tornamos um ao casarmos, ordena nossos filhos para honrar os seus pais no Senhor. Então, quando nós nos casamos, Deus nos torna um. Daí é que vem os filhos, né? Então, os filhos que estão vendo aqui nessa tarde, né? Honra teu pai e tua mãe, tá? Para que se prolongue os teus dias na terra, né? Esse texto está lá em Êxodo 20:12, né? Os teus dias na terra que o Senhor, teu Deus, te dá. Não é que teu pai e tua mãe te dá os dias, não. Teu pai e tua mãe, Deus usou para gerar você. A crescer, você é herança do Senhor, mas quem te dá os dias na terra é teu Deus. Amém? Aprendeu, filho? Aprendeu? É o teu Deus. Teu pai e tua mãe não podem salvar a tua vida. Deus pode prolongar os teus dias na terra. Amém? Amém? Receba essa palavra em nome de Jesus Cristo. A união é essencial para uma casa abençoada. Ela não é automática. Muitas vezes vai precisar ser trabalhada em cima de muita dedicação, conversas e em alguns casos em cima do perdão e reconciliação, né? Para sermos abençoados, a nossa casa precisa ser abençoada, pois uma casa dividida não consegue se manter de pé. Então, nós possamos ter uma família unida dentro da nossa casa, tanto dentro da nossa casa espiritual como na nossa casa física em casa, né? Aleluia. Para resolver todo tipo de situação que aparecer, para que o inimigo não se levante, né? Porque o próprio Jesus disse, quando acusaram ele de estar expulsando os demônios em nome de Beelzebú, e se uma casa se dividir contra si mesmo, tal casa não pode subsistir, né? Dando uma lição para nós também, né? O próprio Jesus, esse texto está lá em Marcos 3:25, né? Porém, desde o princípio da criação, Deus os fez macho e fêmea. Por quê? Para poder deixar o homem vai sair da sua casa, da mulher, os dois vão se tornar uma só, né? Que é o casamento constituído, né? E aí nós não podemos dividir.
Porque como a própria palavra de Deus nos ensina, o que Deus uniu não se separa o homem, né? Então vamos nos manter firmes, né? Aqueles que casou. Hoje em dia, infelizmente, os casamentos são tudo dissolúveis, né? As pessoas estão brincando. Esse dia eu vi um moço lá entrevistando um cantor famoso aí. Aí ele pegou e falou assim: oh, rapaz, mas que coisa, né? Você tem 6 filhos com 6 mulheres, né? E como é que você faz aí você para pagar a pensão assim? Ele falou: não, eu comprei um apartamento não sei aonde aí, entreguei lá, só para cobrir de pensão deles, né? Só para pagar a pensão para eles lá, para não ter. Mas o cara, por quê? Mas porque você ama seus filhos? Você fez isso? Não, é para não ser preso. Um artista falando isso, não, né? Então, para você ver como que está o sentimento hoje em dia de pai para filho, né? Falar assim: não, porque eu amo meus filhos, não quero deixar eles na rua, embora o casamento, né, já está no mundo mesmo, então, o famoso, né? Um filho aqui, outro filho ali, outro filho ali. Então, quantos a gente já não viu ser preso aí, né? Passando vergonha nas televisões, assim, em canais de televisão, porque não pagam pensão. Mas antes da gente pensar em pagar pensão, a gente tem que entender que um dia nós vamos ser cobrados de Deus isso. Porque a Bíblia mesmo fala e foi lida aqui: os filhos, eles são herança do Senhor. Glória a Deus. São herança do Senhor. Somos nós que vamos dar contas, né? Então, quando nós tivermos os nossos filhos, ali está com 14 anos a minha filha. Ela vai ficar comigo até chegar o tempo dela assumir o compromisso dela e seguir em frente. Ela não vai deixar de ser filho. Mas até o tempo dela assumir a maioridade dela e assumir o compromisso dela, daí para frente eu já posso orar a Deus e falar assim: eu continuo sendo minha filha, mas agora eu já entreguei o tempo da idade que chegou de entregar ela, então ela já é responsável pelos atos dela, né? Continua sendo minha filha. Mas que ela não tenha que falar de mim durante o tempo que ela teve embaixo do meu teto. Então por isso que eu falo: eu amo o amor que Deus colocou no meu coração. O amor de pai que eu não tive, do meu pai me abandonou com 5 anos de idade, eu nunca vi uma foto dele, eu transmito para o meu filho e transmito para a minha filha. E peço a graça de Deus para continuar transmitindo para Deus. Quando esse mundo começar a cheirar mal, como ele já tem cheirado, Deus acha graça em mim. Amém, irmãos? Aleluia. Sejamos assim também, né? Glória a Deus. Quarto ponto aqui: Noé não desistiu da sua família. A arca demorou anos para ser construída. E às vezes nós queremos que tudo aconteça da forma rápida na nossa família, né? Não estamos mais dispostos a esperar o tempo de Deus. Tem muita gente assim, né? Quer que seja um piscar de olhos. O que eu entendo da palavra de Deus até aqui nesse tempo de cristão, que a minha gratidão a Deus é pelo que Ele fez por mim quando Ele sacrificou seu único filho lá naquela cruz. Todo aquele sofrimento, aquele castigo que Jesus passou ali para me dar a minha salvação, eu não me sinto na obrigação e na necessidade de ficar pedindo nada para Deus nesse mundo. Eu só quero agradecer todos os dias. Agradecer de todo o meu coração, me ajoelhar e falar: graças eu te dou, meu Pai. Porque hoje eu estou respirando, eu estou vivo, eu tenho uma família, eu tenho direito na minha cabeça, eu tenho direito de ouvir o Senhor mesmo quando teve aqui na terra, os passarinhos tinham seus ninhos, o filho do homem não tinha nem direito na cabeça, né? E nós temos, né, irmãos, essa oportunidade. E Deus está nos dando uma família cristã, uma família espiritual. Deus tem nos dado a nossa família para nós conseguir, né, com a ajuda do Espírito Santo, tocar em frente, porque lá no mundo está feio. Então, irmãos, nós não podemos ficar querendo que as coisas aconteçam na nossa vida num piscar de olhos. Tem coisa que você vai conseguir solucionar de um dia para o outro, de uma hora para outra, mas tem coisa que não vai ter. E aquilo que você entregar para Deus só vai se realizar no tempo de Deus. Porque se foi Deus que colocou isso e Deus está nesse negócio, então Deus vai fazer no tempo dele. Então vamos esperar com paciência. É que nem a irmã ali está esperando 9 meses, né? É uma paciência danada. Às vezes é um chutinho, às vezes é um pai passar a mão, vem aquele carinho, nem se mexe. É uma coisa maravilhosa, né? Mas é 9 meses, né? Tem que esperar, amém? E glória a Deus, irmão, que venha com muita saúde, com muita graça, que venha, né, fortalecer essa união mais e mais, cada dia mais, amém? Glória a Deus. Olha só, nós ficamos anos arrumando problemas, mas na hora de resolvê-los, não temos mais paciência. Então, muitas das vezes, fica tempo de tempo procurando problemas, só que na hora de resolver, cadê a paciência para resolver, né? Então, é melhor esperar em Deus, né, irmão? Você viu, ela não era a idade de 600 anos quando o dilúvio das águas veio sobre a terra. 600 anos, né? Nessa contagem bíblica, né? Vivemos na época do já, mas essa não é a realidade da vida. Precisamos enfrentar dificuldades, mesmo que seja difícil. Não podemos desistir e precisamos aprender a permanecer lutando. Para se tornar uma família abençoada, é preciso ter paciência, né? Amém? Nem sempre uma discussão vai ser resolvida rapidamente ou uma mágoa vai virar perdão de um dia para o outro. A confiança e o amor precisam ser cultivados, né?
A harmonia de uma família é uma conquista diária. Não podemos parar de lutar pela salvação dos nossos filhos ou pelos nossos casamentos, pelo nosso casamento. Lutar é fazer tudo o que estiver ao nosso alcance. Olha só, orar, jejuar, clamar a Deus e, na dúvida, o que fazer, buscar a orientação na palavra de Deus. Aleluia. Então vamos buscar a orientação na palavra de Deus, né? Aleluia. Espera no Senhor, a Bíblia diz, espera no Senhor, anima-te e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. É o Salmo de número 27, 14. Então, espera no Senhor. Independente do que está acontecendo nele, as províncias aí, alguns líderes já estão apavorados já, né? Querendo fechar alguns lugares. Nessa dia eu vi também um rapaz fazendo uma live, não. Falando até mesmo das igrejas, dos pastores. Mas vamos esperar no Senhor Jesus Cristo. Não vamos cair na lábia, na conversa daqueles que estão desesperados e apavorados, não. Porque nós sabemos que debaixo da mão de quem nós somos guardados, amém? Então vamos continuar esperando no Senhor Jesus Cristo com paciência, porque certamente o Senhor, Ele tem cuidado de nós. E tudo que Ele quer é que nós andemos com Ele. É só nós andar com Ele. É o quinto ponto aqui para nós encerrarmos, que todos servem a Deus juntos, foi o que aconteceu com Noé aqui, ó. Noé, ao sair da arca, não foi ver a terra ou preparar algo para comer. A primeira coisa que ele foi fazer ali, que ele fez, foi o que quando ele saiu da arca? Foi levantar um altar, né? Ele foi ali logo, levantou um altar, né? E Deus se agradou daquela oferta e fez então uma promessa de bênção para toda a humanidade, ó. E edificou Noé um altar ao Senhor e tomou de todo animal limpo, de toda ave limpa e ofereceu holocausto sobre o altar. Né? E o Senhor cheirou suave, cheio, e disse, Senhor, em seu coração, não tornarei mais a maldiçoar a terra por causa do homem, porque a imaginação do coração do homem é má, desde a sua meninice, nem tornarei mais a ferir a todo vivente. Né? Está lá em Gênesis 8, 20 e 22, tá, irmãos? Então ele falou, enquanto a terra durar, sementeira e seca, frio e calor, verão e inverno, e dia e noite não cessará. Então vamos passar por esse frio que nós estamos passando, sem reclamar, vamos passar pelo verão, pelo vinho, porque foi Deus que deixou isso aqui escrito para nós. Aí ele falou, enquanto a terra durar, sementeira e seca, e frio e calor, e verão e inverno. Ele aqui, ó, já naquele tempo, não sei quantos mil anos atrás, falando para nós das quatro estações que ele estabeleceu. Amém? Então, irmãos, aleluia, vamos esperar. É tempo de erguermos um altar dentro das nossas casas. O tempo que nós estamos vivendo agora. Porque mesmo que os governantes falam, cessou aqui, vai fechar as igrejas, não quero mais ninguém reunido. Se você tem um altar dentro da tua casa, certamente, se a tua dificuldade e a tua solidão for por causa de reunião dentro da congregação, por causa de multidão de pessoas, eu acho que você não está com esse altar preparado aqui ainda para Jesus, não. Porque se nós precisarmos sair daqui, né, pastor? Precisar tirar nós desse... do ambiente que nós reunimos como família em Cristo, dos nossos lares, nós vamos sentir a presença de Deus da mesma maneira. Porque Deus é Espírito, né? Então Ele nos visita onde quer que nós estejamos. É bom a comunhão, né? É bom nós estarmos juntos, é muito bom. Mas se for necessário, ergue o altar dentro da tua casa. A casa que a gente fala hoje em dia, que a Bíblia nos ensina, é o quê? A nossa casa espiritual. Jesus, Ele falou, a glória da segunda casa será maior do que a da primeira. E quem é essa segunda casa? Somos nós. A casa espiritual do Deus nós. Então nós temos que nos firmar nessa palavra, amém, irmãos? Vocês estão entendendo? Olha só, é tempo de erguermos um altar dentro das nossas casas. Esse é o grande segredo, é o culto doméstico, onde a família ora e louva junto. É, Deus, Ele precisa ser o centro do nosso lar. Para isso é essencial proporcionarmos momentos de adoração juntos, né? Assim como Noé, devemos andar na presença de Deus, dando um bom testemunho para salvar nossos familiares. Ele é um exemplo de servo de Deus que se posicionou diferente diante do mundo, né? Corrompido, e decidiu trabalhar para salvar o seu, né? Nós não podemos deixar nossa casa ser destruída pela dor e pelo mal. Nós precisamos continuar caminhando, né? Que Deus seja sempre o centro da nossa casa e que nossas famílias sejam mais que vencedoras por meio do nome de Jesus, né? Porque nesse tempo que nós estamos passando, irmão, eu vejo comigo orando, né? Onde nós tivemos o nosso grupo C. Eu orando a Deus, hoje também tive um período de oração. Eu fico pedindo para Deus para falar algo para mim, ouvir a voz de Deus. Assim, no meu espírito mesmo, eu senti aquela paz, aquela tranquilidade acerca disso que está acontecendo. E às vezes a gente fala, Senhor, essa pandemia aí, ó, quantos milhões de pessoas morrendo, quantas pessoas tirando suas vidas, né? As pessoas que estão desesperadas no mundo. Mas o Senhor fala, chegou a hora de entrar na arca com toda a nossa família. Chegou a hora de entrar na arca com toda a nossa família.
Sabe por quê, irmão? Porque há mais de 2000 anos esse evangelho tem sido pregado. Aleluia. Todo mundo que você vai falar na rua já sabe do evangelho. Já sabe alguma coisa, quer debater alguma coisa, quer confrontar com você. Está sendo pregado, as pessoas sabem. Então, quer dizer, o Senhor falou, é hora de entrar na tua arca agora. E essa arca, quando nós entrarmos, nós não vamos poder abrir a porta para os outros. Porque quando Deus colocou Noé e a família dentro da arca, não foi Noé que foi lá e fechou a porta, foi Deus que fechou a porta da arca. Amém? Então, se Deus está falando, entra na tua casa, construa a tua arca e entra, a pessoa não vai poder entrar aqui dentro do teu coração, não, irmão. Ou ela abre o coração para Deus entrar e ela se converte do seu mau caminho e entra na salvação, ou então ela vai ficar lá fora, que nem ficou aquele monte de gente. Noé, a família toda lá dentro, o desespero, aquele povo tudo morrendo. E eles, o que eles podiam ver? Se no mínimo, como a gente não tem uma imaginação completa da água, a gente tem só a imaginação, mas era eles lá dentro e aquele monte de corpo morto boiando lá fora. Era só o que se via pela janela da água, era só corpo morto boiando. Só tinha cadáver e mais cadáveres boiando ali. E a gente vai falar, Deus não tem misericórdia, Deus não tem misericórdia por quê? Quantos anos Noé ficou ali fazendo aquela arca ali? E anunciando para o povo, né? E quantos anos a igreja está anunciando hoje em dia? Quantas pessoas saem, né? Quantos vídeos pelas redes sociais que é espalhado, tantos testemunhos que é dado. Então, irmãos, se é esse tempo de Deus para nossas vidas, vamos construir essa arca dentro do nosso coração, para que Deus esteja conosco, para que quando ele olhar lá no céu, ele falar, já está cheirando mal as minhas narinas, eu vou ter que fazer novamente. Não vai contender o meu espírito com o espírito do homem, então imagina. Você esteja no centro da vontade do Senhor. Aleluia. Você esteja no centro da vontade do Senhor. Você esteja andando com o Senhor para ele ver, para poder testificar que nem aqui, e andou Noé com Deus. Nós podemos ver aqui. E andava com Deus. Noé andava com Deus. Então nós precisamos andar com Deus. Andar com Deus não é abrir debaixo do braço, né? Né? Investimento, né? Andar com Deus é saber a certeza de que ele está aqui dentro mesmo. Você está andando com ele. Que ele domina teus pensamentos. Que em cada passo que você der, ele está ali. Cada palavra que você proferir da tua boca. Amém? Deus saber que você está andando com ele. É fácil um ensinamento como esse para nós, para nós poder nos fortalecer mais ainda. Saber por que que naquela geração só tirou 8 pessoas daquele multidão de gente. Deus sempre, Deus por 3 vezes aqui, como foi lido aqui, mandou povoar a terra. Vem povoar a terra, vem povoar a terra. Né? Irmãos, nós estamos nesse tempo passando, infelizmente. Se cada um guardar o seu coração das coisas como esse mundo, é o Salmo 24. Né? Aqueles que têm o coração limpo e as mãos limpas. Aqueles que é limpo, né? Quem entrará, né? Aqueles que é limpo de coração e que tem suas mãos limpas. Então nós temos essa oportunidade. Graças a Deus que nós temos essa oportunidade. Graças a Deus que o Espírito Santo do Senhor já nos convenceu do pecado, da justiça e do juízo. E hoje nós estamos aqui. Porque o Senhor sempre quer nos ensinar. Né? Nossa família vai, a família do irmão está lá para o lado do Canadá, né? Graças a Deus, já cumpriu com o compromisso, criou até chegar a idade de criar asa e voar, né? Mas está lá debaixo da mão do Senhor, né? Pastor Sérgio, os seus filhos para criar, irmã também, né? As crianças. Mas nós vamos continuar, né? Nós vamos continuar andando com o Senhor até que ele volte, amém, irmãos? Glória a Deus. Então chegou a hora de entrarmos na arca com toda a nossa família e erguemos altares dentro das nossas casas. Se for necessário, com essa pandemia que cada vez está se alastrando mais, precisamos nós armarmos o altar dentro da nossa casa, vamos armar esse altar dentro da nossa casa. A gente não fala que nem esse altar de budista que eles fazem ali para ficar ali prestando, acendendo vela, não. É aqui dentro. Toda vez que você se ajoelhar e orar e clamar a Deus, você sentir aquela presença gloriosa dentro de casa. Eu fico maravilhado, irmão, porque minha primeira experiência foi dentro da minha casa, da minha sala. Então, eu não fico assim empolgado, sabe, com multidão, com igreja cheia, com isso, com evento, com aquelas coisas, não. Dentro da minha casa eu consigo sentir a presença do meu Deus, orando, conversando com ele. Eu venho, eu sou um dos irmãos, eu participo, eu tenho um chamado de Deus específico, que é de evangelizar nas ruas, eu vou. Às vezes eu paro e até abraço a pessoa assim, quando a pessoa quer conversar muito, a gente, né? Então é muito gostoso isso, muito maravilhoso, mas não é isso que vai te fazer chegar mais perto de Deus. É você já ter que estar andando com Deus. Aí você, tudo que você fizer, Deus vai se prosperar. Amém? Eu vou fazer a conclusão aqui. Aleluia. Para poder não cansar muitos irmãos. É, porque minha voz era uma voz meio assim, às vezes dá um soninho. Mas eu acho gostoso, sabe, meu filho?
né? Essa conclusão que eu vou fazer aqui, irmãos, ele se encontra lá em Mateus 12. Nós estamos fazendo um estudo bíblico anual, eu, minha esposa e minha filha, tá? E antes nós encerramos com ele, com esse capítulo 12, verso 46 ao 50, para a gente encerrar, tá bom? E eu espero em Deus que vocês compreendam nessa noite, nesse início de noite aqui, o que nós vamos falar. Mateus, vou abrir na minha Bíblia também, para nós vermos a família que agrada a Deus aqui, Jesus Cristo, que se agrada muito, é muito maravilhoso. Achei mais rapidinho, ficando para não perder, porque hoje a gente vai fazer o estudo de novo. É uma luta fazer estudo em casa, viu? Principalmente com um adolescente aí, de 14 anos aí. Lê um versículo, lê outro, e fica aquela luta e dá aquela sonolência, mas falei, não, vamos ler, porque você entrou no compromisso, então vamos lá. Então vamos lá, 46 aos 50 eu vou ler com os irmãos. E falando ele ainda, a multidão, eis que estavam fora sua mãe e seus irmãos, pretendendo falar. E disse-lhe alguém: eis que estão ali fora tua mãe e teus irmãos, que querem falar-te. Porém, ele respondendo, disse ao que lhe falaram: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? E estendendo a mão aos seus discípulos, disse: eis aqui a minha mãe e meus irmãos. Porque qualquer que fizer a vontade de meu Pai, que está nos céus, este é meu irmão e irmã e mãe. Amém? Os irmãos entenderam? Aleluia. Nesse contexto aqui, Jesus não está desprezando a família dele, mas ele está nos dando uma grande lição. Porque certamente daqueles 12 discípulos ali, se a gente for ver, acho que só tinha o Tiago, que era irmão dele, né? Ele tinha mais irmão, né? Mas para ele ali, ó, ele colocou ali como os que estavam lá fora, que queriam ouvir também, que é o que faz a vontade. Foi o que Noé fez aqui, ó. Deus falou, faz a arca. Ele não recusou, ele pegou e fez a arca, não fez? Então guardou. Então é isso que nós precisamos fazer nesse tempo agora, fazer a vontade do nosso Pai que está no céu. Tudo que Ele tem nos ensinado para nós fazer e seguirmos em frente. Amém, irmão? Eu quero agradecer a minha oportunidade nessa noite, dar graças a Deus e aquilo que eu não pude transmitir com mais profundidade, que o Espírito Santo, Deus vive, Ele possa trazer esse esclarecimento. Mas a palavra para nós é essa: vamos fazer a vontade do nosso Pai que está no céu, né? Porque Ele é um. Que quando Ele percebe que nós estamos fazendo a vontade dEle, quando a coisa aperta, Ele nos tira. Nós vamos sair daqui dessa terra como um rapto, irmão, em nome de Jesus Cristo. Amém? Obrigado, Pastor Sérgio, pela oportunidade. Quero agradecer. Meus irmãos, olhem comigo, com gentileza. Eu preciso de oração muito. A gente anda por essas ruas aí, a gente ouve cada coisa que a gente fica assustado, mas é como diz, a gente não está fazendo a nossa vontade, está fazendo a vontade do Pai que está no céu. Amém?